São Paulo foi este domingo palco, uma vez mais, de manifestações contra o racismo e a favor da democracia. A capital do Estado brasileiro, com o maior número de mortes no quadro da Covid-19, teve milhares de pessoas na rua a manifestarem-se contra o governo de Jair Bolsonaro. A larga maioria de manifestantes usou máscara, como recomendam as regras anti-coronavírus, mas não houve grande respeito pelo distanciamento social pedido repetidamente pelos organizadores do protesto. Este foi o terceiro domingo de manifestações pró-democracia em São Paulo, desta vez organizado pelos grupos de apoio dos principais clubes de futebol paulistas. Houve também, uma vez mais, uma contra-manifestação de apoio ao presidente, mas bem mais pequena e, desta vez, sem registro de confrontos. Manifestações à parte, o Estado de São Paulo soma quase 180 mil casos confirmados de Covid-19. Um dos mais recentes é o próprio presidente da Câmara Paulista. Depois de 4 resultados negativos, hoje, infelizmente, testei positivo para a Covid-19 e para o coronavírus. No geral, de acordo com o consórcio de imprensa, o Brasil soma mais de 850 mil infecções confirmadas, incluindo cerca de 43 mil mortes. Só o Estado de São Paulo já sofreu mais de 10.600 óbitos.